Salve, salve, galerinha, beleza? Boa tarde, sabadão hoje. Quem vos fala aqui é o Jair José Pereira. Estou aqui na cidade de Lavaux, na Suíça, próximo de Lausanne, patrimônio mundial, patrimônio da Unesco e histórico, onde tem as vinhas aí, ó, vocês podem ver aí. Fazer um tour aqui, mostrar pra vocês um pouco aí, ó, vocês vão dando uma olhada aí. Quem quiser pesquisar melhor sobre essa região, dá uma procurada aí no Google. Eu vou deixar o nome como se escreve aí embaixo. Vai ter uma corrida aqui, uma corrida de aqueles carros que eles inventam, um fake. Muito legal, olha que visão bonita aqui, ó. Super top, viu? Muito, muito. Essa região aqui, eu acho que nessa parte francesa aqui da Suíça, é uma das mais bonitas que tem. Essa visão do lago aqui, ó. No outro lado você vê as montanhas da França. Divisa da Suíça fica no meio desse lago aí, ó. Olha que visão maravilhosa. Muito bonito aqui. Aqui é o nome da outra cidadezinha aí, ó. Kiel. Meio ruimzinho de falar. É uma região, Lavaux. Não quer dizer que é uma cidade, é uma região. Pertence a um grupo aí de bairros. E aqui tem. É uma região. Uma região de vinhas, de uva. Aí, como vocês estão vendo aí. Muito bonito. A musiquinha aí, ó. Música de fundo bem. Tem muito vinho branco aqui. Tem muita. Você pode comprar vinho direto pro produtor. Já fiz vídeo aqui há um tempo atrás. Já passei por aqui. Não sei se estava bem esse dia bonito, mas a região muito bonita aí. É uma região bem nobre, muito caro de se morar aqui. E como vocês estão vendo aí, bastante turística aí, ó, já dá pra perceber que é muito turístico. Muito bela região. Olha só a vista. Deixar para vocês apreciando aí, colocar uma musiquinha e deixar apreciando aí, beleza? All the dreams I've had, all the dreams you see.
Thank you.
Salve, salve, galerinha, beleza? Estamos aqui na frente do lago agora, Lac Leman, na região de Lavaux. Olha que bonito aqui, uma parcelzinha aqui pra vocês verem. O pessoal veio tomar um sol, todo mundo se espojando aqui no sol, na grama. Tá muito bonito aqui, olha só. Top das galáxias. Muito bacana. Água bem limpinha. Muito legal, hein? Ali do outro lado é a França. Deixa eu deitar aqui pra fazer uma selfiezinha aí. Beleza? Quem tá falando aqui é o Jair José Pereira. Estamos aqui em Lavaux, a região aí de produz vinhos branco magnífico. Na Suíça. Do outro lado ali as montanhas da França. Hoje tá um dia bonito de sol. Vocês podem ver aí. Muito bacana, hein? Essa cadeirinha ali, ó. Se você quiser sentar ali no lago. Muito bonito, hein? Olha só. Top. Top, top, top. Tem um barco que sai daqui. Pode pegar ele aqui. E daí aqui você pode fazer um passeio de barco aí no Lac Leman. Olha só que top. Muito legal. É incrivelmente limpa essa água, gente. Vocês precisam ver. Fico imaginando como que podem conservar, né? O povo ter essa cultura, essa educação de não jogar nada no rio. A água ser tão bem tratada e ter essa. Muito limpa, muito limpa mesmo. Dá pra você pegar na mão assim, ser transparente. Essa parte da Suíça francesa aqui, eu acho que é uma das partes mais bonitas que tem aqui da região. Viu? Tem bastante, mas essa parte é muito bacana. Olha a região das vinhas lá em cima, vocês verem, ó. Olha o nome da cidadezinha aqui, ó. Cule. É isso mesmo, tem que fazer um biquinho. Cule. Muito bacana. Uma região espetacular. Aqui nesse lado cá é a França, a divisa passa. Lá na frente vocês estão vendo é Montreux. Logo ali, mais da curva ali é Vevey, onde tem a sede mundial da Nestlé. E lá na frente é a famosa Baviera, Montreux, onde tem o famoso festival de jazz de Montreux, né? Tem um estúdio do Freddie Mercury lá, do Queen, muito legal. Aqui é uma região super bacana. Dá mais uma panorâmica aqui para vocês verem. Legal, né? Bacana demais, demais, demais. Até mais, galera. Um abraço aí, dá um joinha no vídeo, curte aí. E sempre que aparecer alguma novidade, a gente tá passando aí pra vocês, tá bom? Valeu, fui. E aí, galera. Esse aí é o Savoy, ó. Olha que bonitão, mais grande, bonito. O pessoal vem aqui agora, vai desembarcar. E vai pegar ele aí. Passear no lago. Muito bonito, hein? Grande pra caramba. Olha só. Vamos ver se o cara é bom de laço ali. E aí. Freada, rapaz. Esse chip bacana, tá, né? Bonito pra caramba, hein? Os caras são bons no trem ali. Beleza. Vamos lá no barco agora, chique, né? E aí, galera, olha só. Estamos aqui em Lavaux, na Suíça, que fala que é o Jair José Pereira. Estamos vendo o desembarque do pessoal. O barco está encostando aqui, passando no lago Lac Leman, Savoy. Barcão antigo, muito bonito.
bicicleta, tá embarcando ali. Estamos na Suíça. Olha que bacana aqui. Chique, bacanizado, hein? Vai embora. O povo tá embarcando ali, ó. Bem grandão ele, hein? Fica bastante gente. Ele tem restaurante dentro, tem café. O pessoal vai curtir, né? O chaminézão dele, ó. Já vapor. Olha só. Comandante. Top, hein? Muito top. Bacana pra caramba. Valeu, galerinha. Dá um curte aí. Vai embora agora. Eita. Tá? Pegou o pessoal ali, tá? Tá vazando. Olha só. Chique. Rápido, movimenta rápido ele. Eita. Vai embora. Bacana, hein? Chique, bacanizado. Vai embora, olha lá. Vai embora, vai embora. E aí, pessoal, olha só aqui, ó. Que é uma parte do restaurante, viu? Olha essa visão aqui que tem aqui, ó. Olha o lago lá. Ixi. Chique bacanizado, hein? Bonito pra caramba. Top das galáxias. Vambora. Vamos descendo agora. Olha só. Bacana, hein? Copinho aqui, ó. Tá pegando lá. Olha só, que delícia, hein? Muito bacana, hein? A visão aqui. Chique, bacanizada. O lago lá, ó. Lá da França. Bonito, né? Très bien. Vambora.